cachorro no colo, você pegou o cavaleiro mesmo, hein? Não, mas se ele não fizer alguma coisa que a gente gosta, então fiesta que... cabelo, não é agora. Olha o meu se liga aí. Se eu me acertado na reta, nem lá, eu vou dar uma derrapada no drift. Felipe, mas eu vou avisar aqueles paparazzos que ficam lá no CQSD pra fazer toda a imagem. Aí, exatamente, tem que combinar antes. Aí eu me errei a viada. Você sabe se vai fazer uma viagem daqui pra São Paulo num carro desse, o cara fazendo isso?
Só